Parlamento Nacional russo ba ministro obras públicas Salvador Pires bahira mak atu selu proyeto atus ida hat ngulure sintolo. Deputado Adriano do Nascimento, russi bancada PD Hateten, to agora Parlamento Nacional se da corona governo selo projeto atu sida hat nulo recintolo, mas que Parlamento Nacional cria uma comissão inquérito parlamentar, nebe ni relatório la hatu ba governo Adriano Hateten, governo Mos e a equipa nebe halo fiscalização ba projeto sira e a railaran no russi fiscalização ne projeto hira maxelona, no hira maxida oxelo. Problema hira que nem ao preocupa liu ba empresário sira. Iten empresário Timoruan lubung ida, ita sura ida 143 nem mas kala sira kala 143 empresário ne be que agora da da hak da sakela tamba e mas sisi tusan lor lor. Empresário balo ami quando halo comissão inquérito tanis tamba e matu mai hadau sira ne kareta até balo ataru sira ne uan. Né, boti de nebe que desastre ba e nação, governo, estado, lori desastre ba povo. Deputado CNRT Duarte Nunes, o subministro de obras públicas, tem que cumprir seu dever, halo pagamento ba companhia sira nebe mak finaliza na obra. O ministro Labele Hanoin kata, ne governo anterior, nem governo, nem lá em relação ao MSR, ne sala bot, tamba estado. Se sema que mai oco tem que haver emane direito. Se não vê que serviço anane merece a dunia tu retam pagamento gole. Tama se cara que será tu irá na critério e o contrato ona halo na serviço o ministro lalica hareva a decisão tribunal. Cara decisão tribunal mai sema que sala tama fo contrato né bot selo kira. Mai vê emane vê que serviço ona tem que selo. Ministro Obras Públicas Salvador Pires Satete, Ministério de Salo Pagamento, uma berro base legal. Senhores deputados, será a caracelo dívida será de quando ia cabimento legal. Importante, o seu programa ou em boa governação, eu menciono, cada promove execução, promove a contabilidade e a transparência. Ato diversa, desenvolsa a OSAN, a precisa base legal no contrato. Né? $1 milhão, né? Mas ministro de Obras Públicas, linha ministério, decide o ministério. Né? Quando livra, né? Café, contrato com o primeiro-ministro assina. Mas que a mim, Ministério de Obras Públicas, projeto NAI, assina contrato dos AMI. E aí, ou se reuniu em café, e a equipa ainda não é estabelecido, muito com o gabinete do primeiro-ministro, não é halo ele avaliação, se dá o que ia resultar rumo, ia, vou ter se aí, até nem né, o insight lá o boi. Tipo projeto Ramuto Caducira Ratnulo Recintolone, composto o seu projeto Emergência Reabilitação na Construção Estrada, Ponte, Valeta, no Cira Celutan, Celestina Teles e Lugaio, GMN.